Omar Zeron, comentarista de deportes em TV Azteca, desmentiu o rumor que circula sobre seu suposto despido por filtrar fotos íntimas de la comentarista Patti Lopes de Lacerda. Zeron, através de sua conta oficial de Twitter, rechazou o rumor sobre uma publicação em uma revista nacional de espetáculos, onde se menciona que TV Azteca o despediu por filtrar as fotos de sua companheira. Em relação à desafortunada nota que aparece hoje em uma revista de baixo prestígio Y que se caracteriza por difamar Y mentir em cada publicação, desejo aclarar que desde luego, nada é certo. Se involucra a minha persona em uma total mentira, comentou em rechazo a nota publicada. O rumor surgiu por la manana de este martes, a lo que o comentarista no tardo em responder Y pedir respeito a si a sua companheira. Aproveito para decir-lhe a seus seguidores que não repliquei informação falsa. Respecto a lo que anda circulando pic.twitter.com/if6pg2h87x, Omar Zeron, @OmarZeron, 26 de junho de 2018. Por outro lado, lá afectada no radar do ninguna declaração sobre o tema e Y solo contestou o tweet de su. Amigo te quero mas Patti, la verdad sempre seio a la luz, sempre me respeito Y carino para ti em todo. Nos vemos pronto https://t.co/xzxj5 vlaio Omar Zeron, @OmarZeron, 26 de junho de 2018 DPC.